coisa mais boa do mundo é roubar a mina na roça dos outros. Só que é o seguinte, não pode fazer barulho não. Tem um guarda ali, o guarda tá cuidando da roça ali. Se ele pegar nós, ele dá tiro. Vou encher o saco rapidinho, vou embora. Bom, gente, na realidade isso aqui é tudo uma grande brincadeira que eu contei com a ajuda dos meus amigos Pegoraro, o Joãozinho com uma arma de festim de mentirinha e o Landim, que é o cara que faz a cobrança com a maquininha. E gente, essa é verdadeira. Essa é de verdade, mas essa daqui é fake news. Não tem nem gatilho, né, João? Não tem nada, isso aqui não dá tiro nada, não. Mas cara, e na vida real, João? Tem gente vindo roubar a minha aqui de verdade? De vez em quando tem. Tem. Vai dar uns tiros pra cima aí. Ó, tudo isso foi pra mostrar pra vocês que nós estamos na época da panha do milho. É junho, época de festa junina que tá chegando aí. E nós vamos fazer hoje um grande mutirão de pamonhas aqui no programa com a turma do Dimar de Brito lá em Santa Cruz da Esperança. E você acompanha agora. Quando era criança, eu aprendi que a melhor coisa é a família da gente. Alguns valores estão se perdendo com essa nova educação, com essa modernidade. Um deles é fazer mutirão para fazer pamonha. Mas a gente teve a sorte de conhecer uma família fantástica aqui na cidade de Santa Cruz da Esperança, que ainda preserva. O povo está tudo aqui se preparando para fazer a pamonha. Vem cá, Alessandra, vamos mostrar pro pessoal aqui, ó. Bom dia, gente. Bom dia. Vai ter pamonha hoje, não? Opa! Coisa boa, hein, senhor? Ó que povo bonito, já tá tudo trabalhando. Eu também vou pôr a mão na massa já já, mas vem cá um pouquinho. Eu tô aqui com o meu companheiro Sandro Jean. Ô, Sandrão, tem café aí, rapaz? Uai, tem demais. Tem demais? Bom dia, Gripa, tá bom? Bom dia, gente. Tudo certo, viu? Tá bom? Tá melhor que dinheiro achado, Gripa. Olha que coisa boa, hein, rapaz. Tamo aqui, um brinde ao laço da terra. Saúde. Bom também. Ô, você viu que povo chique, moço? Eu tô de olho nas pamonhas ali, viu? Não, mas você vai trabalhar Mira. Também, você não vai aqui só com... Ah, é? Achei que era só vir comer as pamonhas. Só que você tá com a camisinha do seu do bafo santo, aí. Nossa, que é do peixe. É o sofredor de Ribeirão Preto, chama Sandro Jean. Estamos aqui tomar um café, comer um milho assado. Pois é, na casa da Wanda. Comer um milho cozido. Hoje tem tudo aqui, bolo de milho. Milho folgadinho, hoje nós vamos lavar a égua aqui hoje. Quem que vai fazer tudo isso? Você? Não, esse povo aí, ó. Ah, então tá eu bom. Só vim aqui pra dar ordem. Só ir mais comer as pamonhas. Uma parte do serviço, gente, que é difícil de fazer, é ralar o milho. O Laerte, que é o dono da casa, é o patrão aqui, ele tem que agarrar no pesado. Ele é a Ana Júlia que vem aqui pra dar acabamento. Ô Laerte, é normal fazer pamonha aqui juntar a turma? Normal. É, né? Toda vez que nós vamos fazer a pamonha, junta todo mundo, porque pouquinha gente. Porque sai. A gente não dá. Não dá conta. Quando eu era moleque. Muito trabalhoso. O meu vizinho tinha um caminhão 1113, daqueles Mercedão, carro de sapo. E a gente, o saudoso seu Pedro, Dona Maria, a gente juntava naquele caminhão toda a vizinhança, umas 30 pessoas para a roça e fazia. Você acha que isso está acabando hoje em dia? Tá, acabando. Tá, né? Esses valores... Na cidade não tem mais, né? Não, na cidade não tem. Na cidade é só quem faz para vender aquele pouquinho, né? Mas não junta a família. Não junta a família mais, não. Não junta. Olha, um outro processo que é importante, eu tô aqui com a Wanda que eu quero apresentar para vocês. Tudo bem, Wanda? Bom dia. Bom dia. A Wanda é quem pilota toda essa parte da cozinha aqui e não adianta bater boca, não. Quem entende aqui é a Wanda. Depois que ralou... aí vem aqui, a gente vai coar, tira o bagaço mais grosso e depois a gente vai temperar já a pamonha. E coar é importante? É importante, porque aí tira o bagaço mais grosso. Entendi. Aí depois disso que a gente coa, aí a gente vai temperar e já amarrar a pamonha e pôr pra cozinhar. Coisa boa. Já, né? Já tá pronto. Coisa boa. Então é fácil fazer a pamonha? É fácil. Só dá trabalho um pouquinho, né? Trabalho. Não, aí... Eu vou esperar, diz que vai ter até um frango aí então, depois, né? Então já tá pronto o frango.
ser feito. Toma um pedacinho, moça. Você tá de regime. Pega um, você tá podendo, filha. Pode, faz de pega. Isso. Gente, o fogão tá quente. E olha só as panelas aqui, ó. Franguinho caipira, feijãozinho, arroz. Mas o negócio é o seguinte. Saiu a pamonha. Vamos dar. Pode experimentar já? Pode, olha aí, ó, tá na mão. Vamos lá. Só vê se tá cozida, tá? Ei, gente, olha que coisa mais boa. Agora nós vamos no fogão. Bora, pra gente. Comer a pamonha com frango. Bora, gente. Ó, quem já tá aqui desesperado. Bora, aqui, ó. Ó, pensando numa pamonha. Para mim é uma alegria e uma honra poder participar dessa reunião, dessa família tão bonita, que nos recebe assim, de braços abertos. Então eu quero agradecer, viu, Wanda? Você, Laerte, demais, obrigado. Vocês são sempre bem-vindos no nosso meio. É uma alegria muito grande vocês estarem aqui com a gente. E ó, prepara, filha, que eu vou ter mais coisa pra vir aqui, tá certo? Tá, eu já agradeço, ela falou que nós somos bem-vindos. Tá certo, Léo? Né? A gente tem vocês já como amigo. Muito obrigado, viu, Dimar? Sua família é fantástica, viu, meu amigo? Não tenho mais palavras pra dizer. É, tem sido aí muito bacana as parcerias nossas, né, Grilo? Gostoso. E gostoso demais. É uma amizade que a gente tem feito pra guardar mesmo pra sempre e a cada dia fazer com que ela cresça e irradie sempre isso. Sempre melhor, né? Para demais pessoas. Nesse mundo tão conturbado, onde as referências estão se perdendo, nada melhor do que a gente ter a oportunidade de trazer para a televisão brasileira esses rituais, essas convivências de famílias que ainda preservam o sentido de família. Porque família é isso aqui. É todo mundo junto, com harmonia, com paz de espírito e, acima de tudo, com Deus no coração. Amém. Muito obrigado a todos e até a próxima pamonhada do Laços da Terra. Obrigado, gente. Obrigado. Um abraço. A Troncos Triângulo, fábrica mineira de equipamentos agropecuários, oferece linha completa para você, pecuarista. São 4 opções de troncos de contenção modelo americano, 2 cabines veterinárias, 1 cabine traseira, 1 cabine dianteira e a versão compacta. A Troncos Triângulo também produz gaiola de pesagem eletrônica, balança de sapata, barra de pesagem e bebedouro. Acesse troncostriangulo.com.br/360 e conheça mais detalhes dos troncos americanos de contenção em 360 graus. Entre em contato e faça seu orçamento. Troncos Triângulo, o melhor equipamento para você, pecuarista. Matrine, tecnologia e inovação na proteção de diversas culturas. Matrine é um acaricida inseticida que age pelo contato e de maneira sistêmica na planta. O produto é indicado tanto para grandes culturas como para hortifruti, agindo no controle e eliminação de diversas pragas. Matrine é um produto natural. Com essa formulação, Matrine não deixa resíduos nas plantas e nem no solo. Conheça mais sobre Matrine pelo site. Isso é inovar com responsabilidade. Isso é Dinagro. Oi, gente, eu sou o Almir Sater e também estou aqui no Laço da Terra. Laços da Terra. Oferecimento. Troncos Triângulo. Matrine.
Agora no programa, vou prosear com dois moços que nós estivemos gravando aqui na Morada do Capial há uns 4 anos. E eles estão de volta, é com muita alegria que eu estou recebendo aqui hoje, Matão e Matias. Olha aí, ó, que beleza. Tudo bom, Matão? Tudo bom, tudo Matias? Tudo bom, abraço, Grêmio. É, que coisa boa. Eu não tenho visto vocês, não, mas eu sei que vocês estão tocando a carreira para frente e assim, a todo vapor, né, Matias? É o que esperamos, né? A gente tá sempre tentando pôr mais vapor na coisa. A pandemia, como é que foi essa coisa para vocês, Matão? A pandemia atrapalhou ou vocês aproveitaram de alguma forma tirar da pandemia um tempo para compor, para refazer novos trabalhos? Como é que foi isso para vocês? Não, a pandemia atrapalhou mesmo. Atrapalhou, mesmo. O artista em geral, né? Atrapalhou tudo. A gente não pôde fazer nada, né? É. Ficamos em casa. Eu ainda fico pescando, né? Mas... Eu não sabia que você gosta de pescar, não. Gosto de pescar. Então, mas atrapalhou demais, né? Tô e você, Matias? Eu também, fiquei em casa, porque não pode sair de casa, né? Fica em casa, tive que ficar em casa. Mas vocês tiveram um tempo, vocês tiraram um tempo para fazer trabalhos novos, que eu sei que vocês estão vindo com gravações novas, né? Estamos vindo aí com 8 músicas pro ano que vem. Oito músicas? Marco Aurélio, Vitor Gregório... São os compositores. E tem uma moda boa que vocês estão lançando agora, que é o Casebre de Palha também. É uma regravação, mas está com roupagem nova. Não, essa Casebre de Palha a gente já lançamos faz uns 2 anos. Ah. Mas ela está no ar, ela está tocando bem. Está tocando bem. Tá. Vamos ver a moda, Matias? Vamos lá, vamos tocar. Casebre de Palha. Casebre de palha, terreiro de chão, dançava Pai João com Mariazinha. Minha Benta dançava com o Gabriel, porque Isabel, princesa rainha, havia lançado a mão na caneta. Com isso Mãe Preta ficou sendo minha. Eu que sem dinheiro ganhei tantos escravos, sem ter um centavo pra comprar alguém. Fiz da minha casa senzala de amigos que sofrem comigo e celebram também. Casebre de palha, terreiro de chão, onde foi Pai João com Mariazinha? Onde está Inha Benta com o Gabriel? Porque Isabel, princesa rainha, também foi embora com sua caneta. A que fez Mãe Preta um dia ser minha, saudosa Mãe Preta que ia senzala, chorando e sem fala, ajoelhar ao chão. Seu lenço molhado de lágrimas quentes, limpava a corrente que prendeu Pai João. Se a Pai João tivesse deixado seu grito gravado num certo museu, muitos pensariam que fosse imortal, mas quanta moral tinha o grito seu, que até perdoava o chicote malvado e o pão renegado que ele comeu. Saudoso Pai João deixou em nossa mente, além da corrente, uma interrogação. Olhos marejando, garganta sem fala, e uma senzala em cada coração.
Ô Matão, nesse período de volta, como é que tá pra fazer show? Tá tendo bastante show, já tá tendo uma procura disso tudo? Porque a dupla já tá com quantos anos já? Tá com 13 anos. 13 anos, Matão e Matias. E já voltou o ritmo normal? Tá voltando, devagar, né? Começamos agora em novembro fazer o show, mas já tem marcado pra dezembro, pra janeiro. Já, graças a Deus, tá pintando de novo, né? Matias, todo mundo pergunta pra mim, o Matias já tá com uma idade mais avançada, mas você tá com gás pra continuar trabalhando, né, Matias? É o que eu espero, né? Esperamos, a gente não sabe fazer outra coisa além de cantar. Então temos que dar tudo que a gente pode cantando. É isso aí. E é gostoso, gente. É gostoso poder conversar, porque Matão e Matias são dois caboclos que tem muita história pra contar, muita coisa boa pra contar, muita bagagem dessa coisa da música sertaneja. Que mais que vocês gravaram que você tá lançando aqui no programa hoje com a gente, ô Matão? Hoje nós gravamos Casa Pobre, Festival de Cores também, que tá uns vídeos muito bons. Tá um vídeo muito bom. Vamos ver Casa Pobre agora? Casa Pobre. Casa Pobre. Minha casa, longe do conceito nobre, é humildemente pobre, porém é muito feliz. O alicerce são dois esteios de gancho, é mais simples do que o rancho que a sociedade diz. Suas paredes fecham poucas dependências, cozinha, quarto e dispensa, mas dá bem pra mim viver. A cobertura é feita de tábua trincada, onde minha namorada toda noite vem me ver. Seguindo, preste atenção, meu amigo. A namorada que eu digo não é mulher, não senhor. Pra ser mais claro, eu a amo de verdade, porque nunca fez maldade para esse morador. Ela me ama, me inspira, me adora, e quando ela vai embora, não demora a regressar. É a lua branca, toda esbelta, negra e pura, que me abraça com ternura e me convida a sonhar. Minha casa fica bem junto à cascata, onde os rumores da mata é um hino matinal. É casa pobre, como é pobre seu dono, não tem luxo de mordomo, tudo é muito original. Os caminheiros que apontam na estrada, por certo fazem caçoada desse pobre João Ninguém. É uma casinha simplesinha e esquisita, mas quem me fizer visita, juro que é dono também. Juro que é dono também. Brasil 2021, ou o Brasil acaba com a saúva, ou a saúva acaba com o Brasil. A formiga cortadeira trabalhava bem contente, eis porém que de repente certa coisa apareceu. E mesmo com a garoa ela então não vacilou,
leve para o formigueiro, logo, logo transportou. É a isca resistente que de cara foi matando. E nessa briga com a formiga, a isca resistente, a umidade sempre sai ganhando. Produtor que usa Dinagro S resistente à umidade dorme tranquilo, pois sabe que vai produzir durante o ano todo, mesmo com a chuva e o orvalho da manhã. Compre agora em nosso site a isca que repele a água sem alterar sua estrutura e atratividade. Dinagro S resistente, sinônimo de tranquilidade. Dinagro. Eu quero falar agora para você, meu amigo, que é campista, que é pescador, que é desbravador, para você que gosta de navegar. Nossa empresa Gripanáutica já tem mais de 30 anos de mercado, fabricando capas, capotas conversíveis para barcos de alumínio e lanchas de fibra de vidro de todos os modelos. Também temos a Gripa Tents, nossa fábrica de barracas de camping canadense, com varanda e sem varanda. E se você tem um grupo, uma alcateia, fazemos barracas com cores especiais e logomarcas fixadas na própria barraca. Entre no nosso site www.gripanautica.com.br e compre tudo em até 6 vezes. Despachamos para todo o Brasil. Gripa Náutica, há mais de 30 anos com você. Laços da Terra. Oferecimento. Dinagro Agropecuária. Gripa Camping e Náutica. E tem uma aqui que eu fiquei sabendo do Matias, que é uma exclusiva para você que é fã. O Matias está lançando um livro, Pedaço de Minha Vida. Fala um pouquinho desse livro para nós, Matias. Bom, esse livro aqui, eu demorei 10 anos para fazer ele, para escrever, porque eu não sou muito de escrever. Eu fui colocando num papel, num gravador, fui colocando devagarzinho. Eu foi fazendo comecei, no seu tempo, né? Eu comecei esse livro, para dizer a verdade, e foi eu não me lembro data mais, eu sei que foi há 10 anos atrás. E só agora há pouco eu consegui terminar ele. Realmente é a minha história, tem a minha história, a minha com o Mato Grosso, né? Porque faz parte da minha vida, tudo, né? Faz parte, né, da sua carreira, né? Exatamente, então eu... Tem que contar. A gente tem que contar. Eu tenho certeza que quem adquirir esse livro vai gostar muito, porque é muita verdade tem aqui muita dentro. Coisa aí dentro. Muita coisa. E quem Graças quiser adquirir Deus. O livro, como é que faz? Quem quiser adquirir o livro, é só ligar para mim. O telefone é 14-99785-6806. Vamos pôr aqui embaixo para vocês também, para a gente poder, você que quiser entrar em contato com o Matias, adquirir o livro, ele vai providenciar para você. Vamos um pouco de moda agora? Vamos lá. Nós já ouvimos. Casinha. Casa Pobre. Casa Pobre. Agora é Festival de Cores. Festival de Cores, gente. Roceiro me fascina, sua rosa pequenina, bem lá na furna da serra, onde ele fica deslumbrado a contemplar a sementinha brotar do ventre santo da terra. Chega na roça logo assim que amanhece, vê as plantas que florescem me fazendo tão feliz. E ao voltar para os braços da família, vem ouvindo pela trilha o cantar de uma perdiz. Na primavera, oh meu Deus, o quanto é belo, um ipê roxo, outro amarelo, em sinal de gratidão. Bailam seus galhos em um festival de cores, para salpicar de flores o seu terreiro de chão. Todas as tardes, quando chega do roçado, banha seu corpo cansado na biquinha do mujolo.
E a cabocla, percebendo seu cansaço, lhe acolhe em seus braços e lhe deita no seu colo. Depois da janta, tira a viola da parede. A cabocla de olhos verdes vem pra perto lhe ouvir. Até a lua que fascina o universo, encantada com seus versos, se esquece de dormir. Na primavera, ó meu Deus, o quanto é belo, um ipê roxo, outro amarelo, em sinal de gratidão. Bailam seus galhos em um festival de cores, para salpicar de flores o seu terreiro de chão. Olha, gente, a moda é linda e dá até pra rupiar, como diz os meus amigos. Eu rupio tudo. Matão, Matias, obrigado pelo carinho de vocês, pela atenção. Eu queria, Matão, que você primeiro mandasse o seu recado e despedisse do seu povo, dos seus fãs, depois o Matias. Nós é que agradecemos, Gripa. Ricardo Gripa, valeu, fácil. Continue com ele, tá bom, hein? Tá firme, hein? Valeu, um abraço do Matão. Matias, manda seu recado, porque você tem um punhado de fã que tá emocionado te vendo lá. Ok, muito obrigado a todos vocês que curtiram a gente até agora. E continue aqui com o Ricardo Gripa. Final de programa, eu quero agradecer o carinho de todas as pessoas que gostam desse mundo da roça, desse mundo sertanejo e acompanham Laços da Terra. Se você quiser rever esse programa, entre no nosso canal do YouTube, digite Laços da Terra e tem tudo por lá. Se você quiser me acompanhar no Instagram, Ricardo Gripa com 2 P's, tá bom? A gente se vê por aí, logo logo tem mais um programa inédito para você, que é do mundo sertanejo.